Sempre falei para os meus amigos assim, pô, será que vai ser legal eu sair na rua, né? O pessoal ficar aí tirando a foto com você, eu vou servir de espetáculo para os outros, né? Pô, vocês vão ser um babacão, vão servir de espetáculo. Então, eu tiro a foto contigo. Aí chega o cara da pista, que tira a foto contigo. Eu falei assim, eu não vou querer isso não, para mim não, entendeu? Eu ficava tentando Evitar. evitar. Eu ia na loja de material de construção, o cara falava, aí, tu... Parece aquele cara do filme Matrix, cara. Aí, quero tirar uma foto contigo. Eu falei, já tá começando, né? Ele falou, quero sair fora dessa parada aí, meu irmão. Aí, mas aí, cara. Mas você pensava em sair fora porque isso te incomodava no começo? Não, não, é assim, eu pensava assim, que eu ia servir de espetáculo pros Ah, outros. tá. Né? Assim, eu vou servir de espetáculo pros Sei. outros, pô. Toda hora chega E um. você é um cara mais E reservado? eu queria ser mais o cara ali da minha área Ah, tá. marítima, que ainda tá na minha no meu cantinho quieto, entendeu? Aí eu. O que aconteceu? Eu tava mesmo assim, lascado de vida, né? Um homem fudido mesmo, sem trabalho. Aí eu fui mandado embora da minha área de trabalho e tava com mais de 5 anos, né? E quando o boom foi assim, eu tô em casa. E de repente meu celular tava em cima da cama, Sei. ele começou a disparar a campainha, cara. Assim, de manhã, assim, manhã. Notificação, pá, É, pá, pá, pim, pá, pá. pim, pim, pim. O Facebook, né? Hoje nem tenho, eu não tenho Facebook, tá? Por Quem quê? tem a chance, o Facebook me detonou, me tirou. Mas por quê? Porque eu tava incomodando a comunidade lá. É É, ele mesmo? mandou essa resposta pra mim, ó. Vamos te excluir porque você incomoda a comunidade do Caraca. Face. Eu falei, Mas tá, o que não você pode fez excluir, não fiz diferente? nada. Não fiz nada, cara. Eu não falava de política, evito de falar de político. O Facebook te O excluiu? Facebook me É? excluiu. Eu evito de falar de política, eu não participo de futebol, entendeu? Eu não tenho time de futebol. Eu não falo de religião, eu não gosto de me envolver com religião nenhuma, tá? Eu não me envolvo em nenhuma religião, nenhum tipo de seita, de Nada. nada. Eu prefiro estar neutro, entendeu? Até meus amigos me convidavam, né, para ir para uma religião, uma igreja. Eu falei, não, cara, eu não vou não, obrigado. E eu nunca fiz nenhum comentário de religioso, política. E cheguei um dia, deu 3 meses assim do boom. Deu Sei. 3 meses do boom, fez, chegou lá e mandou mensagem para mim. Você vai ser excluído. Vamos remover você. E não sabe nem por quê, qual Não, publicação é. que teve esse problema. Será Não, que nunca, não sei o nunca motivo. Nunca, explicaram nunca, também? não me deram nenhuma satisfação. Eu até pedi para um advogado entrar em contato com eles, né? A minha advogada, a doutora Elza, fazer um comercial dela aqui, né? Gente boa. Claro. E também o meu advogado, o Felipe Camargo, né? Que ele é Mas um tem que ligar, baixista. não tem que ligar pro Face, tem que ligar pro Keanu Reeves, cara. Acho que Ele vai resolver essa parada. foi ele. De repente deve ter Você acha que foi sido ele. ele? Acho que foi ele. Esse Esse cara tá cara ficando tá. mais famoso que Eu eu. vou Vou detonar falar com esse cara ele. aí. Eu desconfiei. A primeira pessoa que eu desconfiei foi dele mesmo. Ele denunciando. Oh my God! Foi Oh my ele, God! tirei esse Oh cara. Pô, ele podia ter feito o contrário, cara. Eu vou te dar uns 50 milhões pra tu sumir da minha vida. E uma moto daquela. Pô, então, cara, se eu tivesse a grana dele, eu ia Ai, fazer meu você Deus do céu. viver a minha vida. Tipo, eu fico de boa e você vai É, sair por pô. Não, aí. ele podia vir pro Rio de Janeiro, ficar aí. Não, eu sou Marcos Gives, cara. Não quero tirar foto comigo, não. O Keanu Reeves tá lá, Imagina manda ele ele, comendo um manda. monte de puta, fazendo um monte de merda E aí, falando, acabou, não, não, não sou eu, eu Marcos sou Marcos Gives. Gives, sou Marcos Gives.